Oi, gente, tudo bom? Hoje vocês estão vendo aí meu canal. Pra quem não sabe, o nome do meu canal é Marte Júlia. E ó, hoje, como que ninguém já sabe, né? Vamos fazer slime. Ninguém tem um ingrediente que mostre a receita. A receita desse ingrediente é comprar essa cola aqui, que é R$5. Barato. Ó, se você tiver bicarbonato de soja, pega o bicarbonato de soja. Aí usa água lubrificada com o bicarbonato de soja. Tem a espuma de barbear. Eu tenho várias patinhas e também pode vender, pode mexer com palito. E, gente, pra ficar mais bonito ainda, eu coloco essa. E coloco com tinta, gente, pra ficar bem melhor. Eu vou ir pra fora aqui. E, gente, eu quero pra vocês que me deixa muito, mega, super like. Porque... Tá, porque... Porque amanhã vocês vão ver a minha reação que eu vou mostrar balde de surpresa. Só vocês, só uma coisa que tá dentro. Tá, tchau!